Ministro Justiça iha tempo badak sei la halo servisu tamba moras. Ia segunda semana ne, Ministro Justiça Manuel Cárceres halau encontro ao Primeiro-Ministro Tarumatan Ruak e a residência Farol dele, onde russo autorização para chefe governo, a tua licença, o serviço, tamba condição saúde la permite. Mas que ne, governante ne, la hateten a tu descansa a banhira no to banhira. No hateten deit katak, o banhira ne saúde recupera possibilidade bela la fali ne serviço no dar governante. Tamba, hane saúde, amai khusu atri samba sir premier mister dia harus kan salah itu lah reko hai khusu su premier minister part for tempo par ha bele descanso itu an to recuperatia ma ki tare to pali servisu se dia mita bele hal la bele avansa ve com moras quando ita avansa ve com moras prejudica servisu it la hal servisu ita mana osang staro sawati deit nebe oya dia masuk premier minister ita bot folai lisensia harus kan so ituan ia i tempo oportuno ha se fila mai kulia se per ministro saida ma ka bele hala fal tamba razam saudi la bele esforsa an ane san sida daun it seida ita bele halo it halo i ida nebe ke ita la bele halo ita te ser mai hatete kata parla ituan lai lori hare le saudi lai nebe diploma ser nei laona fatin servisen laona fatin Senhor Primeiro-Ministro, de Hananta, o Ministro, descansa lá e tua. Aproveita o tempo Páscoa, né? Quaresma, tá? E tá, descansa lá e tua. E te filha fala o halo serviço. Bel halo serviço nessa, bel halo serviço se ele fala. Bom trabalho, Imi. Sucessos, Imi, Hansa, jornalistas. Eh? Tempo se ele, fato em se ele, muita ser humano fala. E encontro a chefe governo, né? Governante mos apresenta a lei ordem dos advogados, neve aprova ONU e a comissão a Parlamento Nacional no Ministério da Justiça. Nomos apresenta a preparação de decreto lei rua com a atribuição título propriedade para cidadão Sira, neve a tempo barak, se lori para conselho ministro a tua prova. Agostinho da Costa, GMN.